minha mãe me mandou trazer essas roupas pra você. Espero que caiba. Põe na cama, por favor. Desculpa, eu não sabia que você tava assim. Sua mãe pediu pra eu tirar minha roupa suja. Mas eu achei que ela vinha trazer outra, não você. Não precisa ficar com vergonha, só porque você tá praticamente nua bisbilhotando as minhas coisas. Eu não tô bisbilhotando. Tava só dando uma olhada nos seus CDs. Como você vai tocar nas minhas festas. Nas nossas festas. Eu queria ver o tipo de música que você tem em casa. Pra garantir que você não vai tocar nada brega, entendeu? Então vamos ver se a madame aprova o meu gosto musical. É, eu tenho que dizer, sabia? Porque eu jurava que você não viria numa festa num bairro como esse, assim, sem charme, sem graça. Às vezes até sem água. Impressionante. Você passa 24 horas por dia pensando mal de mim, né? 24 horas, não. 23 horas. E nessa hora que sobra, você faz o quê? Pensa nas respostas engraçadíssimas como essa que você deu agora? Não. Eu penso em como... como você é inteligente. Cheia de personalidade. E linda. Agora dá licença, acho melhor me trocar no banheiro. Eu tô maluco, né? Que pouca vergonha é essa, Theo, com a Catarina? E como você ficou sabendo que eu ia fazer isso? Ah, adivinha, adivinha. Tudo quanto é vizinha, amiga ou prima que já tentou trocar de roupa sossegada na nossa casa, você fez isso. Você com a Dani, com a Bia, com a André, com a Maria. Eu não quero para com isso. Não, sério, você isso é pronto. Você tem um hoje problema, Theo. Hoje eu vou sair na noite, brincar feito uma criança. É... ridícula, né? Ridícula? Impossível. E relaxa, tá? Ninguém liga pra esse lance de roupa aqui, não. Ninguém, a não ser a dona da roupa. Pode botar lá pra dentro e tirar agora, tá maluca? Que isso, Anjinha? É, Pedro, tá pra quê pra dentro? Pode tirar tudo aí mesmo. E cara, não tinha nada mais cafajeste pra você falar, não, Théo? E você, Anjinha, que papelão é esse? Dá licença de eu não querer que essa garota use o que é meu. Deixa, Pedro. Tudo bem, eu vou tirar a roupa. Vai tirar por quê, Catarina? Você tá ótima com essa roupa. É que eu não sabia que era da Ângela. Ângela, essa roupa não é aquela que você deixou aqui tem mais de 2 anos? Você até me disse que era pra doar. Tá, tia, mas pô... Anjinha, você não me falou que era pra doar? Então, eu doei pra Catarina. Agora é dela. E aí, Catarina, você quer uma carne, um refrigerante? Só tem asinha de frango. Duvido que ela vá querer. Ai, eu adoro asinha de frango, sabia, Ângela? Vou querer um pratão, tá, Pedro? Tá, eu vou lá pegar. Precisa fingir que gosta de churrasco do subúrbio, não, garota. Quer tirar essa patinha cheia de dedo do meu braço, garota? Não é fingimento, tá? Eu tô feliz de estar aqui. Alegria de peixe fora d'água dura pouco. Eu não quero surra de açoite, só quero ver sua dança. Hoje eu vou cair na noite, brincar feito uma criança. É... mexe, mexe, vou embora, vou embora. Chega pra falar. Eu fico pensando se pode ou não pode. Você não vai pode chegar devagar. Vou embora, vou embora, vou embora. Mexe, mexe. Você vai dar em confusão, hein? Ah, vai, Nath. Então é gostoso. E tudo fica mais famoso que... peixe fora d'água não, querida. Sereia. A concorrência morrendo de inveja, princesa. Um olho grande em você. Alegrando o ambiente, sempre muito atraente. Deixando o pato de quente. Seu...